wants it. And he wants to prove, that this time is now. That he's a number one contender. Because the way he told me, so he had like that chip in his shoulder, how Red is like the golden boy of UFC. Yeah. And Dorian wants to put that to rest and say, you know what? He might be the golden boy, but I'm also a Latino here that can take him out, you know? And I want to be, Peruano, huh? And I want to be the true number one contender. Yeah. Seis pudim.
Gira mesmo. Vamos. Gira.
Agora falta pouquinho, Wanderlei. Vambora, vambora. Vambora. Bora. Tempo, prometria. Prometria na caixa. Vai. Foi, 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 foi. Bora, Wander. Tá caminhando, vambora. Vem, vem. Vem!
vambora. Sim, vamos, vamos, vamos. Respira no carro. Vai, pau, pau, pau. Foi, foi, foi. Rápido. Rápido. Vamos, André. Vamos, André. Vamos, André, falta 5 segundos. Tem que ser rápido isso aí. Tem que ser bem rápido isso aí. Vambora, vambora, vambora. Bora. Tempo. Pensa, foi! Vai, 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 vai! Isso! Vamos lá, para nunca, não para nunca! Vamos, Vanderco! Falta 5 segundos, André! Não para não! Não para não! Tempo! Vamos, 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 vamos! Vamos! Okay.